Condomínio com uma excelente área de lazer, conforto, tranquilidade e privacidade aqui em São José do Embaçaí, no condomínio Viver. Agora, imagine você morar numa casa com uma vista como essa. Essa vista da montanha maravilhosa é a vista que você tem na frente da sua casa. E a casa? A casa tem 3 quartos. Uma suíte muito boa, inclusive com closet, pois é. Agora, além do espaço que a casa tem dentro, ela tem espaço também do lado de fora, onde você poderá construir uma boa área gourmet. Vamos ver a casa. Thank you.
Vocês viram que área de lazer sensacional aqui no Condomínio Viverem, em São José? Agora, além dessa vista super bacana que a gente já falou, você tem um espaço nessa casa para você construir uma boa área gourmet. Agora, vocês viram o detalhe do teto da sala em gesso? Então, é ou não é maravilhoso? A casa está aqui, zero bala, esperando a sua visita. Então você já sabe, agora você tem que entrar em contato com os corretores da Cavalleiro Imóveis, que eles lhe darão atendimento, agendarão a sua visita aqui no Vivere e você vai gostar muito do que você vai conhecer pessoalmente. Porque além de ser um condomínio muito confortável, privativo, com segurança e com uma área de lazer bem legal, a casa é sensacional, tem muitos atrativos, além de estar no bairro de São José do Embaçaí, que é um bairro com um comércio muito vasto, próximo também a toda a região central de Maricá. Entre em contato agora com a Cavalleiro Imóveis nos números que estão aqui embaixo. Não deixe de conversar com o nosso corretor e não deixe de nos seguir no Instagram, @cavalleiroimoveis. Curta e compartilhe as nossas ofertas no Facebook. E quando se inscrever no nosso canal no YouTube, não deixe de tocar o sininho e pedir para ativar todas as notificações. Vem para Maricá, que é tudo de bom.